O Jornal Tarobá mostra agora uma história sobre a vontade de viver. Sobre um homem que, segundo os médicos, tinha 7 dias de vida e já prorrogou esse prazo em mais de 8 anos. Após 3 transplantes de fígado e muitas internações hospitalares, ele diz que renasceu e descobriu os valores que realmente importam na vida. Hoje, o Alexandre mora num sítio longe do agito de uma cidade grande, mas nem sempre foi assim. O publicitário atuou em agências de São Paulo, já foi dono de uma e trabalhou em revistas. Tudo mudou com a descoberta de uma doença que ele carregava há 20 anos, a hepatite C. Quando foi descoberta em 2008, o caso era grave. O médico deu 7 dias de vida. Então eu tinha, segundo o diagnóstico, necrose, fibrose, putrefação do fígado e 3 nódulos de câncer de 3 centímetros. Então não deu nem tempo de eu descobrir o que era hepatite C. Muitos números marcam a história de Alexandre. 4 anos de internação, 11 cirurgias, 3 transplantes, 2 de fígado e 1 de rim, 21 episódios de coma encefálico, um coma de 3 dias em que já era dado praticamente como morto. Eu alego hoje que eu tinha uma, de fato, um corpo morto e uma consciência ativa, ainda que sem muita compreensão, mas a consciência continua, então a vida continuou e estava lá. Isso entre o primeiro e o segundo transplante. Perdeu o fígado que recebeu e os rins pararam de funcionar. O transplante duplo foi feito em 2011. Foram 18 horas de cirurgia e ele já debilitado. De tudo isso ficou a cicatriz em forma de J. Levou 450 pontos ao todo. Ele teve alta em dezembro de 2012. Alexandre acredita que renasceu. No caso dele, a mudança de vida não é força de expressão. Antes, vivia bem, tinha carros, motos, imóveis, bens. Vendeu tudo para custear o tratamento e aprendeu a dar valor à vida. Não tem dinheiro que pague. Não tem dinheiro, não tem fortuna que resista a isso. E aí, para sobrar vivo, daqui para frente tem que ter outro valor. O meu valor é alimentar melhor, acordar todos os dias, conversar com a natureza, sabe? É verdade, falar com os meus filhos. Essa experiência deve virar um documentário e também um livro, que já está praticamente pronto, tem 215 páginas, falta apenas a editora e patrocínio. Os dois devem ter o mesmo título, A Última Vez que eu Morri. Além disso, Alexandre dá palestras em hospitais, conversa com famílias e transplantados e dá dicas de como sobreviver a tudo isso. É preciso contar para as pessoas que tem muito menos é mais, que tem muito mais para a gente fazer com a vida. Então, mais ainda com as famílias de quem adoece, com o cara que adoece. Para a coordenadora da Central Regional de Transplantes, o apoio é fundamental para essa nova vida. Aí começam outros desafios, que é reaprender a vida, retomar a vida e reencontrar espaço de trabalho, né? Então, ressurgir aí do transplante é um desafio. O Alexandre brinca que tem 3 pessoas habitando no mesmo corpo. Ele é a prova viva da importância da doação de órgãos. A doação é fundamental, pelo amor de Deus, doe órgãos, avise a sua família. Porque assim, na minha concepção, quando eu aceito e recebo um órgão, juntos estamos revivendo aquela pessoa. Para doar, a gente precisa pensar num valor que é a solidariedade, Lu. E solidariedade é um valor que pode ser cultivado independente da crença, né? Ser solidário com o outro,
uma coisa que eu posso fazer, independente do que eu creio. Então, eu acho que é um valor a ser cultivado, né?